You say take me home, I said no, Perignon. You said no, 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 I said no, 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 no. No, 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 no. Boa noite, estamos começando mais um programa Amigos na TV e convidados. Hoje, programa especial de fim de ano. Que bom que nós estamos chegando mais, completando mais um ano, hein? Mais um final de ano, que maravilha, muito gostoso isso. E prometendo o 2017 ser bem melhor para que vocês participem aqui com a gente. É só você entrar em contato com o Paulo Nunes que você vai participar, vai... É, a beldade Paulo Nunes vai poder divulgar o seu trabalho, né, aqui no nosso programa, programa Amigos na TV e convidados todas as terças, hoje especial, né, mas é todas as terças das 8 às 9 horas, aqui na TV Cinec de São Paulo, para o mundo. E falando nisso, eu vou trazer ele, veio, né, então ele vai cantar para nós. Zé Viana, vem aqui, Zé Viana! Opa, nós aqui de novo, tá, né? Você tá bom, que Zé? Bom, boa noite, gente. Que gostoso estar aqui de novo, né? É, mais bom. Uma vez aqui na TV Cinec, com o programa Amigos na TV, convidado e receber isso, você aqui. Essa família aqui é maravilhosa, é, né? Muito bom, né? Dois muito anos bom, de TV Cinec bom. É bom demais. Zé, parabéns, fala um pouquinho. Parabéns, né, pelos seus dois anos. Obrigado. De TV. Não, não é de idade, não. Dois, né, dois, não é de dois, idade, dois. Não, é de programa só. De sim, idade eu tô com 62. Opa! É 6.2 de idade. Então, eu fala não, um pouquinho da sua cadeira. Hã? Eu não sei que idade tem, porque eu não me lembro quando me levaram para registrar. Eu também não me lembro, eu não estava lá na eu hora. Eu nasci, eu não vi. Eu não estava lá não na hora. Eu não me vi nascendo. Ô Zé, o que, que você vai cantar pra nós? Se importe não. Não? Então não, vamos lá. Tá, se importe, se importe não, tá, Zé Viana. Vamos lá. Se importe não, se importe não, pode ir embora, pode ir embora. Tô machucado, mas eu vou sobreviver. Na vida é mesmo assim, hoje é comigo, mas amanhã, quem sabe, pode ser você. Se importe não, se importe não, pode ir embora, pode ir embora. Tô machucado, mas eu vou sobreviver. Na vida é mesmo assim, hoje é comigo, mas amanhã, quem sabe, pode ser você. Eu fiz sofrer, eu fiz chorar muitas mulheres que por mim foram se apaixonar. Eu namorei demais, sem compromisso, pois eu queria tão somente era ficar. Se importe não, se importe não, pode ir embora, pode ir embora. Tô machucado, mas eu vou sobreviver. Na vida é mesmo assim, hoje é comigo, mas amanhã, quem sabe, pode ser você. Se importe não, se importe não, pode ir embora, pode ir embora. Tô machucado, mas eu vou sobreviver. Na vida é mesmo assim, hoje é comigo, mas amanhã, quem sabe, pode ser você. Semeia vento, colhe tempestade, saiu na chuva, na certa se molhou. Eu namorei demais, sem compromisso, e hoje sinto falta por não ter plantado amor. Se importe não, se importe não, pode ir embora, pode ir embora. Tô machucado, mas eu vou sobreviver. Na vida é mesmo assim, hoje é comigo, mas amanhã, quem sabe, pode ser você.
se importe não, se importe não. Pode ir embora, pode ir embora. Tô machucado, mas eu vou sobreviver. Na vida é mesmo assim, hoje é comigo, mas amanhã, quem sabe, pode ser você. Semeia vento, colhe tempestade. Saiu na chuva, na certa se molhou. Eu namorei demais, sem compromisso, e hoje sinto falta por não ter plantado amor. Se importe não, se importe não. Pode ir embora, pode ir embora. Tô machucado, mas eu vou sobreviver. Na vida é mesmo assim, hoje é comigo, mas amanhã, quem sabe, pode ser você. Se importe não, se importe não. Pode ir embora, pode ir embora. Tô machucado, mas eu vou sobreviver. Na vida é mesmo assim, hoje é comigo, mas amanhã, quem sabe, pode ser você. Se importe não, se importe não. Pode ir embora, pode ir embora. Tô machucado, mas eu vou sobreviver. Oi, Zé Viana! Se importe não! Se importe não. Eu vi que essa. Você me falou que essa música está sendo bem executada lá nas Minas Gerais, é isso? Graças a Deus. Terrinha boa em Minas Gerais, viu? Você sabe que eu não gosto de mineiro, né? Você tá vendo César Andrade? Eu não gosto de César Andrade. Detesto César Andrade. Não gosto. Não gosto. Né? Mas das mineiras, rapaz! Ô, bicho! São lindas demais, né? Mas, ó, não vamos... muitos outros estados. É só focar nas mineiras, não. O Brasil, Brasil é muito, muito rico em mulher bonita, com certeza. É por isso que me fizeram nascer aqui. Ah, é? É, sabia que eu gostava de coisas bonitas, então... Vem para São Paulo. Nasci lá. Ah, garoto! Ô Zé, você tem alguma mensagem de Natal aí para o nosso programa aí? O que você pode falar de Natal? Natal, Natal é vida, né? Natal é nascimento de nascimento. Jesus. Eu quero desejar, sim, Feliz Natal a todos vocês. Festas, né? Lindas, maravilhosas. E não lembro, né, que o aniversariante do Natal é aquele que nos criou. Jesus Cristo. Né? É aquele que nos dá vida todos os dias. Ele é o aniversariante. Mas dia 25 esse de dezembro. É o caminho. E ele é o caminho. É a verdade, é a verdade e a vida. Siga-o. Com certeza. Com certeza você vai chegar lá num ótimo lugar. Então, gente. Parabéns, né? Feliz Natal para todo mundo. Aniversariante. Quem te tá? Cristo Jesus. É. Exatamente. Cristo Jesus. Ele nasceu, morreu e ressuscitou por nós. Isso. Seu número de telefone de contato qual é? 11 São Paulo, 952915885. Esse é o número para contratar o Zé Viana. Esse é para contratar o José Viana. E para fazer amizades. Pra fazer amizade também, né? Também. Agora, para namorar, não é nesse número, não. É o meu, mas eu não vou passar também, não. Para fazer amizade, para bater papo. Bater papo, né? Eu gosto de bater papo no Face. Gosto de bater papo no WhatsApp. Será que eu não tenho muita paciência de ficar ali batendo papo no Face? Agora ficar fuçando. Tem uns papos gostosos. Tem algumas pessoas Facebook, que falam. Facebook, né? José Viana, Viana com dois N's. Aí consegue encontrar você lá. Sim, eu sempre estou ali, eu fico uma meia horinha. Você está offline, mas está lá. Estou offline, estou lá. Se me chamarem, com certeza. Aí você aparece. Porque também tem ele no bolso, né? O celular está aqui. Aí sim, aí fica quando mais fácil, né? Quando ele dá um toquinho aqui, aí alguém você, me chamou. Alguém te chamou, você vai atender. Com todo prazer, e o que você vai cantar mais para nós? Rapaz, eu adoro sentir saudades, porque a gente precisa. Saudade é bom. Quando você sente lembrar saudade... Lembrar do passado é muito bom. É porque você passou por caminhos legais, maravilhosos. Então, esses caminhos vida. A gente não vai esquecer, não, gente. Então, com certeza. Eu tenho muita saudade. Saudade sua. Minha? Então, vamos lá. Zé Viana, lá. Com saudade... Não, com saudade sua. Minha, não. Muita saudade do lugar
onde eu nasci. O verde das matas, a relva, o canto do bem-te-vi. As tardes, o pôr do sol, as noites lindas de lua. Eu tenho muita saudade, saudade sua. Por isso, sempre que posso, venho aqui passear. E um pouco de tudo que eu vivi, quero recordar. Os nossos fins de semana, as noites lindas de lua. Eu tenho muita saudade, saudade sua. Que saudade eu tenho do grupo escolar, onde nem sempre eu ia, somente para estudar. Que saudade eu tenho também da capela, onde aos domingos para o nosso amor bem cedinho eu ia rezar. Ei, senador Nelo Viana, Coronel Fabriciano e Catinga. Por isso, sempre que posso, venho aqui passear. E um pouco de tudo que eu vivi, quero recordar. Os nossos fins de semana, as noites lindas de lua. Eu tenho muita saudade, saudade sua. Que saudade eu tenho do grupo escola, onde nem sempre eu ia, somente para estudar. Que saudade eu tenho também da capela, onde aos domingos para o nosso amor bem cedinho eu ia rezar. Que saudade eu tenho do grupo escola, onde nem sempre eu ia, somente para estudar. Que saudade eu tenho também da capela, onde aos domingos para o nosso amor bem cedinho eu ia rezar. Oi, Zé Viana, é sua letra, Zé? Essa também é nossa. Opa, que bom, é bonita essa música, hein? Essa música também é gostei, nossa. Eu gostei. E essa música é 100% verdade, viu, rapaz? Essa capela... Ela existiu na real. Essa capela tem história, viu? História, né? E lá você ia realmente para estudar, né? Lá não ia para brigar não, e nem para brincar. Não, olha, vou estudava. Eu não acredito que, dependendo da idade da pessoa, eu tinha o quê? 13, 14 anos. É. Eles não vão só para estudar, não, rapaz. Não? Lá tem uma menininha lá, ou vice-versa. Ou para namorar também. Que eles vão lá porque ela... Tá lá. É, no, tem dia isso que, no dia que ela não vai, eles vão. Eles vão só para ver se ela está. Eles ficam chateados. Caramba, fica chateado. Cadê aquela menina? É, cadê exatamente. Aquela... E a menina, a mesma coisa. Cadê aquele menino, né? Exatamente. Então, isso aconteceu comigo, sim. Então, quantos anos de carreira tu tens, Zé? Então, eu tô correndo, né? Tá correndo. Eu não sei, assim, exatamente quantos anos de carreira, porque... Ele tem 62 quando anos. É que começa, quando é que começa a carreira do artista, rapaz? É, eu diria começa... que eu tô na estrada, batalhando, tá na estrada? Né, para ver se consigo o meu espaço. É nativa difícil, né? Ali, né? Uhum. Tem uns 3 anos. Agora, eu busco isso
né, composição, componho desde os meus 10 anos. 10 anos de idade. Não faço música todos os dias, porque realmente, né, ainda não estou vivendo disso, mas eu tenho, graças a Deus, condições de fazer música, uma música por dia. Porque a música corre aqui. Corre nas veias. Corre aqui. A música é o alimento da alma. Corre, corre. Eu tenho a música no sangue. Eu, graças a Deus, eu recebi esse dom. E eu não sei fazer nem escrever, não. E é um dom que eu, nossa, eu amo demais fazer música. Você volta daqui a pouquinho para cantar mais para nós? Opa, se Deus quiser. Até daqui a pouco. Tá bom, até daqui a pouco, Zé. Ok. Então é o seguinte, ó. Programa Amigos na TV e Convidados, especial de Natal. Você que está aí do outro lado, né? Lembra-se que Natal não é só dia 25 de dezembro. Natal é o ano todo. Não adianta você viver simplesmente um dia. Então você tem que praticar o Natal todos os dias. E lembrar que ele nasceu para nos salvar, para nos dar a vida. Ele morreu para nos salvar, para nos libertar dos nossos pecados. Mas infelizmente o ser humano é muito egoísta. Ele só pensa em si próprio. Ele não lembra que precisa de dar a mão para o irmão, ajudar o irmão. É necessário que você tenha essa consciência, que você viva o Natal todos os dias da sua vida. Porque a vida é bela, você só precisa de saber viver. Natal, menino Jesus, desceu do céu para salvar todos nós. Valeu, obrigado. Então, gente, é o seguinte, eu quero mandar um abraço com muito carinho pro nosso amigo, deixa eu ver se eu me lembro o nome dele, como é que é o nome dele? Regis. Você não escreve nada, cara, é difícil você lembrar o nome de todo mundo. Mandar um abraço pro Regis, que tá assistindo a gente lá, em Parelheiros, e também aquele nosso amigo, você lembra dele, Paulo? O Boi. O Boi, ô Boi, um abraço pra você, Boi. Hoje também eu estive lá na casa do Cintura de Mola, nós estamos preparando um evento aí pro ano que vem, vamos fazer um belo do evento com Cintura de Mola. Ele mora também lá na nossa região. E mandar um abraço pro cantor do Paulo Nunes, o nosso Ed José. Ed José tá lá curtindo também a Vânia Paz e a Wanda Tavares. Esses nomes é complicado falar, né? Então a nossa amiga Eliana também está curtindo o nosso programa. E eu quero lembrar que nesse domingo, a partir das 14 horas, tem um grande show com o Soró Silva, lá na Cachaçaria Velho Oeste. Na Avenida Saddam Minoê, 3390, lá em Parelheiros. E você é o nosso convidado. Então é um grande show de forró para que você dance a noite toda até o sol raiar. Então é dia 4 do próximo domingo, a partir das 16 horas, Soró Silva ao vivo, pela primeira vez, lá em Parelheiros. E lembrando também que nós estamos todos os sábados lá na Rádio Futura FM 87,5, das 18 às 21 horas. E falando nisso, vamos trazer ele, Paulo Nunes, o Língua de Pano. Vem aqui, Paulão. Você tá bom, menino? Ivan. Diga, meu querido. Já na minha vinhetinha aí. Ah, tá, prepara. Tem que ter a vinheta. Ah, né? Tô importante agora. Tá importante, tá vendo? Eu não Geninho, sou importado. Geninho, amigo do Luiz Viana. É. Luiz Viana tem uns cantores da hora que quebra o carro. Quebra o carro, né? Tá parecendo o Marcelo quebrou o carro, o Marcelo, nosso amigão, Marcelo. Marcelo Broco. Itamar, não sei. Itamar tá por aí. Itamar tá pior. Ou Itamar tá pior. Sorta a vinheta do homem aí pra ver. Vamos lá. A vinheta. Sintonize. Fofoca das celebridades com Paulo Nunes, Língua de Pano. Cuidado, vacilou, cai no ouvido do povo. Viu? Tá vendo? O cara ficou importante. É, tá pensando o quê? Agora tem vinheta. Vinheta, que bom, hein? Não é só a Rede Globo que tem, não. Nós também temos. Nós também temos, né? Estamos ficando claro. Dois anos de TV Cinec. Dois anos de TV Cinec, né? Que bom. Antes de vocês fazerem a fofoca. Como é que a André aguenta nós aqui, eu não sei. Antes de fazer a fofoca. Oi. Uma mensagem de Natal para os nossos telespectadores. Mensagem de ano, né? Que as pessoas... acho que tá faltando mais amor no coração das pessoas, sabe? Com certeza. As pessoas estão ficando muito Meu coração frias. Tá tão velho que não bate mais. Bate sim. Bate sim que você...
Ele é meio zoeira, assim, vocês não sabem o coração bom que o Ivan tem, sabe? Ele gosta de ajudar as pessoas. Quem vê assim o programa toda semana, pô, ele é doido, não é? Não, eu não ele sou doido, não. Ele pensa nas pessoas, ele gente, ajuda. Eu sou normal, generoso. Gente, pelo amor de Deus. Ivan é muito generoso, ele é super amigo. Obrigado, ele te agradece. Ele se preocupa com as pessoas, as pessoas têm tá imagem ao contrário dele. Mas tem muita ingratidão com você, sabe? Você sabe que eu sempre te agradeço. Você ajudou. Eu que te agradeço, cara, por você amigos, me considerar. O Ed, pô, a Eliane, o César, todos os companheiros então, aqui. Você isso, sempre ajudou nós e a gente está com você. Isso é praticar o Natal. É você poder ajudar quem está do teu lado, dar mão para quem precisa. Não precisa ser você ajudar simplesmente com o lado financeiro, mas você a poder fazer um afago e dar uma palavra de conforto e de carinho e poder trazer essa pessoa para junto de você, para levar o talento e o conhecimento que essa pessoa tem para somar junto com você nos nossos trabalhos. Chegou Paulo Nunes, chegou Beto Jones, chegou Ed José, chegou Eliane Prado e, por último, chegou César Andrade. Sim. Que veio somar no nosso programa, veio praticar o ato de fazer você feliz. Esse é o nosso lema, é o nosso trabalho da TV Cinec e na Rádio Futura FM. As pessoas, igual o Paulo estava falando, têm uma ideia distorcida de mim porque eu brinco muito. Mas no meu dia a dia eu sou um cara centrado, eu sou um cara que não misturo as coisas. Eu sei separar cada coisa. E para isso existe dentro de mim um coração que bate, um coração humano, um coração que está sempre pronto para te ajudar, para te levar uma palavra amiga, para te levar um conforto, um carinho e, por que não, até ajudar você a matar a sua própria fome. Eu faço isso no meu dia a dia. E aqui no programa eu brinco, eu me divirto, eu tiro um pouco do meu estresse aqui na frente das câmeras e falo que Deus me deu esse dom. Deu para você, deu para você e deu para você. E deu para todos nós, para que nós possamos fazer um pouco daquilo que nós sabemos, levar um pouco de alegria para vocês. Mas continua, Paulo. Então, Ivan, e aquela coisa de esse ano foi um ano muito grandioso para a gente. Completamos 2 anos de TV Cinec. TV Cinec. Os nossos amigos... novos amigos, sabe? Uhum. Amigos assim que estão lá com a gente, que estão torcendo pela gente. E a gente não é muito só os feliz que vêm na TV Cinec, os que estão por fora. Estão por fora. Né? É. Em cada estado a gente tem a Lelinha Félix. Lá no Paraná. E tem aquela que você estava falando Eliette, hoje. Eliette. Blumenau, né? Santa Catarina. Blumenau, Santa Catarina. Está curtindo a gente lá agora. Obrigado. Um beijo, Eliette. Além obrigado do pelo Pegada carinho. Extrema lá na Bahia, lá na cidade de Seabra. Isso é muito bom, cara. Ela dá uma olhadinha, ela olha. Então, através da lente das câmeras da TV Cinec, nós fizemos também muita amizade. Obrigado graças a todos a vocês. Yeah. Um feliz Natal para todos vocês e um próspero ano novo, repleto de luz, amor e carinho. E foi o que o nosso grupo começou, né? Começou da amizade. Começou de amizade com um, veio puxando. Exatamente. E assim formamos essa equipe grandiosa aqui, que estamos agora na TV Cinec. Começamos graças lá na rádio, né? Na rádio sem pretensão nenhuma. Dia 21 de setembro de 2013. Aí viemos parar na TV Cinec. E hoje nós estamos carinho aqui. Aqui a gente está aqui. Graças a Deus. Final de e ano. Tendo o apoio aqui da graças da Andréia, da Janaína. Janaína, as meninas, do Rodolfo, né? Todo mundo. Então, nós juntamos... Os nossos amigos apresentadores aqui da TV Cinec. Tem vários aqui, tem são vários. Amigos nossos. Então, a gente agradece todo mundo de coração e pede para que Deus ilumine a cada um de vocês em todos os dias de sua vida. mais fofoca. Porque uma coisa que está sendo muito, assim, super falada é novos programas de televisão que está para ver. Então vai ter a Dança das Cadeiras no começo do ano. Então a Raul Gil provavelmente vai para a Band. De... Ele tá muito longe. Ele tá fazendo uma briguinha com o Otávio Mesquita, mas é só jogo de empurra, ou seja, jogo de cena. Só para divulgar o outro. Só para divulgar o outro, com certeza. Para dar ibope. Falseta. Uhum. Não dá. Para dar ibope. Isso aí para dar ibope. Se tiver certo, o programa Sérgio Malandro foi encostado esse ano. E é um programa muito, um projeto interessante do menino. Sérgio Malandro? Não, Sérgio Maroni. Ah, Maroni, pensei que era Malandro. Não, que é ator da Record, que da ele Record. Quer fazer um programa.
E parece que o projeto dele é muito bom. Só que foi engavetado. Uhum. Televisão tem, tem esses negócios. Eles engavetam tem, tem esse coisas. Problema. Se não tem, não sai. Tem, tem esse problema. Eu tô falando besteira, André? Não, né? Não, né? Tô falando certo. Pra televisão é sempre assim. É complicado, tem, tem né? Esse problema. É. E a gente precisa de patrocinador aqui também, que ele não tem, né? Ninguém patrocina a gente, né? Tem que correr atrás, não. Tem que correr junto deles para poder conseguir trazer, trazer eles para cá. Uns projetos mostrar para eles que não é só a TV aberta que dá resultado, não. A TV pela internet vai ser o point daqui a uns anos. Você pode escrever isso. Ela é uma realidade. Mas daqui a uns anos, todo mundo vai querer vir para a TV pela internet. Pode, pode escrever isso, que isso é uma realidade. Com certeza. Isso vai acontecer muito em breve, porque os custos aqui é muito mais baixo que numa TV aberta. Por exemplo, nós temos o nosso programa aqui já há 2 anos. Que produção que nós temos, que gasto de produção? A gente não tem gasto nenhum. Nós mesmos produzimos o nosso programa, nós mesmos colocando no ar. Aquelas pizzas lá que o Ed lá comia, lá, aquilo lá. Ah, mas aquilo lá. Aquilo lá é lascado. Aquilo lá não gasta nada. E tornava o carro. Ele comia logo 3 pizzas, né? Não, é, não, bichinho é complicado. Aí ele perguntava pra você: com borda ou sem borda? De, né? Dependendo, dependendo tudo, do dinheiro, era dependendo sem borda. Dependendo do dia da fome. Tirava a borda fora e só comia pizza. Mas fofoca, Paulo? Então, aí vamos deixar o nosso carinho pro pessoal, né? Todo nosso amigo, a Vânia Paz, que esse ano... Fez aquele bolo maravilhoso para nós, novo, né? De novo aquele bolo, né? Que nossa, bolo, que cara. Delícia, hein? Bolo muito bom. Não, e fora tipo as trufas, o negócio que ela sempre forneceu aqui pra gente. Ajuda a gente, né? Né? André até aquela passou força mal com o bolo do aniversário. Foi, né? Rapaz. Né? Nossa, eu não sabia dessa. Essa é uma história nova. Né? Não é? Vai me eu dar nem um queria falar isso. Vai te dar um chute? Vai me dar um chute daqui a pouco. Ainda bem que ela tá perto. Um pouquinho distante, né? É, não, não dá pra chutar de tão longe assim, não dá, né? Pode pegar, me pegar aqui já. então deixa tá o bom. Nosso carinho aqui, o. É. Né? Assim, tipo. O que a gente pode falar para os nossos amigos, nossos fãs, que esse ano foi bom o programa, o ano que vem será melhor. Se Deus quiser. Temos novas turmas chegando. Temos uma turma bacana que estará com nós o ano que vem e vai ser top. Beleza, Paulo Nunes. É muito bom. Valeu, Ivan. Valeu, Paulo Nunes. 2017 é nós. Estamos aqui nas paradas da TV Cinec. Você percebeu que eu estou com voz de homem hoje, André? Que barato, hein? Pelo menos a voz, hein? A voz é perfeita. Agora o resto não pode falar muito, não. Então deixa eu lembrar mais uma vez, enquanto nós preparamos a próxima atração, é o seguinte. No dia 4 de dezembro, a partir das 16 horas, tem um grande show com Soró Silva ao vivo, lá na Cachaçaria Velho Oeste, na Avenida Saddam Inouye, 3390, no Jardim Almeida, em Parelheiros. Eu espero você lá, hein? Eu conto com sua presença lá, tá bom? Então, combinado assim? Então, vamos trazer ele no oferecimento do New Comercial Palace Hotel, César Andrade Cantinho da Roça! Oi, Valmeida! Você tá bem, cara? Hoje você tá maior que eu, rapaz. É, disse que você quebrou a orelha, foi? Não, rapaz, não? Eu tô sentado aqui perto dos meus bichinhos aqui, rapaz. Dos porquinhos. Cantinho da Roça. Das galinhas. Galinha. Tem um queijinho ali também? Tem rosquinha. Tem rosquinha, né? Tem muita coisa boa. Tem um cavalinho aqui pra nós andar nele. Isso aí é pra dar umas voltas no final de semana. Volta, pra ir dar umas namoradas. Umas namoradas, exatamente. É. Isso é pra quem é novo, pra quem é velho, não dá mais. Não dá mais. Não, isso só veio de lembrança, veio do passado. Não é bom? Exatamente, muito bom. Mas vamos fazer o seguinte? Vamos. Vamos lá de Cantinho da vamos Roça? Vamos de Cantinho da Roça. César Andrade, Cantinho da Roça! Olá, que bom estar aqui mais uma vez com vocês para apresentar o quadro Cantinho da Roça. Eu quero dizer a vocês que eu estou muito feliz em estar aqui novamente. Hoje o Cantinho da Roça vai ser um pouquinho diferente. Estamos no mês de dezembro, mês que a gente comemora no dia 25 o nascimento de Jesus Cristo. E hoje eu vou falar um pouquinho como que é o Natal para os caipiras. E também, filosofando em relação ao Natal, o nascimento de Jesus Cristo, eu cheguei à conclusão, não descobri a América, viu gente, que Jesus Cristo é o mais caipira de todos. Por quê? Porque
Jesus Cristo nasceu em uma manjedoura, rodeado, cercado de animais. Boi, vaca, burro, enfim, os carneiros, as ovelhas e tal, e etc. Por isso eu cheguei a esta conclusão. Como que é o Natal para o caipira? Natal, a gente comemora o nascimento de Jesus Cristo. É claro, todos os anos a gente vai renovando esta fé, esta crença. E para o caipira, ele tem o hábito de fazer uma coisa que nós chamamos de novena. Novena quer dizer 9 dias, ou seja, se reza 9 dias. No último dia, que é no dia 24, a gente deixa para rezar exatamente à meia-noite, que é o nascimento de Jesus Cristo, que é do dia 24 para o dia 25. Ou seja, começa na noite do dia 16 a reza e cada noite se reza em uma casa. E o mais interessante, que nestas novenas, muitas vezes surge um namoro e deste namoro se começa a uma família. Por quê? Porque o caipira não tem muito hábito de ir à festa, não tem aquela coisa de todos os finais de semana acontecer uma festa. Então, nesses dias, são os momentos que as famílias encontram para rezar e preparar a chegada de Jesus Cristo. E também é uma ansiedade, na verdade, para os caipiras, porque muitas pessoas que saem do interior e vão para as grandes cidades, normalmente vêm passar o final de ano ali junto com seus familiares. Então, quem está ali tem uma ansiedade aguardando um parente, um primo, um tio, um amigo, enfim, está chegando. Então, é isso daí um pouquinho da vida do caipira em relação ao Natal. Eu quero deixar, lógico, a minha mensagem a todos vocês, que cada um de vocês abra o coração e deixa Jesus Cristo nascer dentro de vocês. É isso aí. E também quero deixar uma mensagem através de uma música que fala muito das nossas raízes, do homem do campo, do sentimento do ser humano. Então vou cantar uma música para vocês, do Almir Sater e Renato Teixeira, Tocando em Frente. Às vezes a gente corre tanto no decorrer da vida, às vezes a gente deixa de viver tantas coisas boas, às vezes a gente corre tanto que não percebe as flores à beira do caminho, deixando de viver as coisas mais simples da vida. Às vezes a gente quer que o fruto amadureça antes do tempo. A gente tem muita pressa, mas somente o tempo pode nos dar as coisas. E só o tempo pode nos dar algo. É por isso que às vezes ando devagar, porque já tive pressa, levo esse sorriso, porque já chorei demais. Hoje me sinto mais forte, mais feliz, quem sabe só levo a certeza de que muito pouco eu sei. Eu nada sei. Conhecer as manhãs e as manhãs, o sabor das massas e das maçãs. É preciso amor pra poder pulsar, é preciso paz pra poder sorrir, é preciso a chuva para florir. Penso que cumprir a vida seja simplesmente compreender a marcha e ir tocando em frente. Como um velho boiadeiro
levando a boiada eu vou tocando os dias, pela longa estrada eu vou, estrada eu sou, conhecer as manhãs e as manhãs, o sabor das massas e das maçãs. É preciso amor pra poder pulsar, é preciso paz pra poder sorrir, é preciso a chuva para florir. Todo mundo ama um dia, todo mundo chora, um dia a gente chega, o outro vai embora. Cada um de nós compõe a sua história, cada ser em si carrega o dom de ser capaz e ser feliz. Conhecer as manhãs e as manhãs, o sabor das massas e das maçãs. É preciso amor pra poder pulsar, é preciso paz pra poder sorrir, é preciso a chuva para florir. Ando devagar porque já tive pressa, levo esse sorriso porque já chorei demais. Cada um de nós compõe a sua história, cada ser em si carrega o dom de ser capaz e ser feliz. Aê! Esta música, na verdade, ela é muito linda, a melodia, ela toca muito o coração de tanto do sertanejo como das pessoas que moram e convivem na cidade. Eu quero aproveitar aqui também para agradecer a cada um de vocês que acompanhou o programa Amigos da TV e Convidado, em especialmente o Cantinho da Roça. Eu quero agradecer e pedir a Deus que abençoe a cada um de vocês, guiando, dando muita paz e felicidade a cada um de vocês. Muito obrigado pelo carinho de vocês. E eu vou chamar ele, o mais bagunceiro, Ivan Almeida! É eu mesmo que você está chamando? É você mesmo, rapaz? É você mesmo? Parabéns, rapaz. José Andrade, gostei. Você gostou da apresentação? Muito bom, cara, bom pra caramba. Opa, eu fico muito feliz. Isso faz de a saber gente, que você... faz a gente voltar lá no meio do mato, lá, lembrar os nossos tempos de criança, na beira do riacho, nadando naqueles rios, pescando de anzol, coisa boa, carpindo, carpindo e plantando, colhendo e comendo, muito bom, rapaz, é muito bom, maravilhoso você lembrar, é, muito igual o Zé Viana falou pra gente, que é bom a gente ter o passado, pra gente lembrar das coisas boas que aconteceram na vida da gente, e essa é uma das melhores coisas que aconteceu em nossas vidas, que temos os pés, né, nascido lá no sertão das Minas Gerais. Isso é muito bonito. É um trabalho lindo que vem só engrandecer o nosso programa e também o nosso trabalho. Eu quero agradecer você por você fazer parte da nossa equipe, estar junto com a gente, né, só aumentando o nosso, dando mais valor o pouco que nós fazemos. E você veio para somar. Obrigado, César. Que Deus abençoe você e te ilumine sempre. E te dê muita alegria e muito prazer. E que abençoe toda a sua família. E que você continue sendo o César Andrade que é e sempre será. Amém. Obrigado. Um beijo do coração de cada um de vocês. Com valeu, você, o Ivan Almeida. Valeu, César. Obrigado, César. Pois é, gente. A gente está... é num programa especial de Natal, e a gente tem que lembrar um pouco daquilo que a gente já viveu, daquilo que a gente já passou. Você que está aí do outro lado, que não teve essa oportunidade de vivenciar tudo isso que nós vivenciamos,
você ainda vai passar por isso. Nós já estivemos lá. Agora é a vez de vocês. Para fazer um país melhor, para que o nosso futuro seja mais abençoado, para que nós possamos levar alegria, descontração, carinho, amor e amizade a todos os lares brasileiros, porque Natal é alegria. Mas Natal não se comemora só no dia 25. Natal se comemora todos os dias do ano, você praticando bem, fazendo bem, sem olhar a quem. Então, essa é uma lição de vida, uma lição para que você possa viver o seu dia a dia e somar junto com sua família, e deixar as picuinhas de lado, as coisas pequenas, as coisas sem valores, para que você seja alguém na vida, para que você seja um ser humano de verdade. Não é só você ter uma religião. Religião é simplesmente um símbolo, mas você ter Deus no coração, porque Ele sim é a verdadeira vida do ser humano. Deus colocou a gente no mundo para que nós possamos praticar e fazer o bem todos os dias de nossa vida. Feliz Natal e um próspero ano novo.